Então, pegar uma estrada aqui e olha só a vista desse local, gente. Então, eu vou deixar uma timelapse aqui gravando, porque a beleza desse local tem que ser registrada. Thank you.
Então, galera, acabei de abastecer aqui na Argentina. Na volta aqui de Bariloche. Já rodamos aí cerca de 360 quilômetros. E meu tanque estava mais vazio, perto da reserva. Abasteci 35 litros. Adivinha quanto é que deu? 18 mil pesos. Mas se eu dividir pela quantidade de litros, tá R$3. Então assim, deu R$108. 105. R$105 no cartão de crédito. Apareceu aqui. Então assim, tá barato ou não tá? Dizem que quanto mais pro oeste, mais barato fica, né? Pra tributação deles. Ontem a gente pagou. Na verdade, hoje eu não abasteci, né? Mas tava no posto lá. 505 pesos, tava dando 2,80, coisa assim, né? Então, assim, é muito barato abastecer na Argentina até o momento. Hoje é 2 de janeiro de 2024. Então, pode ser que daqui a alguns meses já tenha aumentado. Mas eu sei que a gasolina já tá barata, já faz aí uns 3 anos. Né? Agora, como trocou de presidente, pode ser que a economia dê uma flutuada aqui pra eles. Fica mais caro, gasolina, etc. Mas nesse momento, para encher o tanque da gente já está parado. Então isso é muito interessante, né? Aí, ó, o cara sem capacete na Argentina. Sem placa ainda. Será que dá multa no Brasil, sim? Sem capacete, sem placa. Tudo certo, né? Cara, tá tão calor aqui na Argentina, não perde de alguém. Calor que eu tô ligando o ar-condicionado no máximo. Mesmo assim, ainda tá quente, cara.